Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com. Pessoal, vídeo rápido, por quê? Tá eu e a diretora aqui alta hora já, altas horas, trabalhando. E tô fazendo um vídeo aí sobre o circuito estrobo de LED. Quem está acompanhando o canal youtube.com/eletronicaparatudo sabe que já tem 4 vídeos aí lançados sobre o estrobo de LED. É o circuito, é o projeto que a gente está trabalhando, ok? Já tem isso aqui, ó. Estou mostrando em primeira mão. Bom, mas o assunto não é esse. Qual é o tema? Estanhando a placa de circuito impresso para dar mais resistência e tentar dar fim à falsa, a uma definição não tão boa quanto a gente gostaria. Exemplo. Diretora, mostra em primeira mão. Talvez vocês consigam ver, talvez não. Parece que está perfeita, mas não está. Rodrigo, é funcional? É mais que funcional, mas a perfeccionista aqui, o perfeccionista do Rodrigo, quer que as trilhas não tenham essa porosidade que elas estão aparecendo aqui. Por quê? Porque eu utilizei o circuito, o processo térmico de impressão, pessoal. Ou seja, eu imprimi, cadê? Papel sulfite e o papel amarelo que a gente já falou. Mas esse papel não transfere muito bem para a placa, ou falta de calor da minha parte, tá. Bom, final da história. Como deixar ela mais perfeita? Estanhando a placa de circuito impresso. Com o quê? Com estanho. Vamos estanhá-la e ver o resultado que a gente obtém a partir da estanhagem dessa placa para que ela fique mais homogênea em matéria de trilhas. Bora para a bancada. Pessoal, a gente tá com a placa aqui, ó. Eu vou pegar. A diretora tá pegando aí, ó. Isso, bacana. Olha lá, mostra os detalhes, diretora. Pessoal, aqui, ó. Ela pegando aí, ó. Eu vou mostrar, olha aqui. Como ela mostrou, mas para vocês saberem o que a gente vai fazer. Tá vendo essas pequenas falhas aqui, ó? Não é problema. Tudo funciona, mas eu vou tentar deixar isso aqui melhor. Vamos lá. Vou pegar aqui, ó, o ferro de solda. Já tá quente. Diretora, mostra aqui, por favor, o estande do ferro de solda. Já tá quente. Temos aqui o nosso estanho, tá? Ah, Rodrigo, esse suporte pro estanho. Vocês sabem que a gente imprimiu na impressora 3D. Mostra lá, diretora, que ela tá ali trabalhando, ó. Tá lá trabalhando. Beleza, voltou pra cá. E vou passar pasta de solda da BES na placa para começar o processo. Então agora eu mais vou fazer do que falar. Ah, Rodrigo, é bem melhor assim. Beleza, então vamos lá. Ó, isso aqui é porque eu não quero sujar tanto. Vem aqui, ó. Passar aqui mesmo. Beleza, tá aí com pasta de solda, ok, já tem o estanho, e vamos lá, um pouquinho de estanho na ponta do ferro, só um pouquinho, ó. Pronto. Para não criar bolha, não precisa botar muito estanho, pessoal. Uma parte já foi.
Empurrar a solda, tá? O estanho. Empurrar. O ferro tem que estar quente, hein? Tá por volta aqui de 320 graus. 340 graus. Se botar muito, pessoal, vai dar curto entre uma trilha e outra. E isso aqui eu tô fazendo, eu vejo, pessoal, aí, os que conheço que fazem, utilizam placas maiores, de muito maior dimensão. Pra vocês terem uma ideia, essa placa aqui tem 5 centímetros por 3 centímetros apenas. Vou limpar a ponta do ferro agora. Vou mostrar pra vocês, limpa com estanho, ó. Aqui. Isso aí, diretor, ó. Beleza. E vamos voltar. Não tem problema também se ficar muito um pouco gordinho em algumas partes não, pessoal. Dependendo da trilha, até bom que reforça a corrente que vai passar ali. Nas trilhas mais grossas é mais difícil, porque dissipa mais rápido o calor da ponta do ferro por causa do cobre. Transportando solda, estanho, ó. Tá vendo? Pra não ficar bola. Ó, agora a gente pinta. E era um pouquinho só. Um pouquinho mais. Só para terminar. Pegou, diretor? Tô pegando. Beleza. Tá aí. Bom, pessoal, vamos ver o resultado final. Deixa eu limpar a ponta de ferro de solda. Sempre lembro pra vocês, ó. Deixar ele limpo, com estanho mesmo. Um pouco de estanho. Joga fora, limpa. E pra guardar o ferro de solda, ó, guarda ele com estanho nele. Ok? Beleza. Pronto, a gente apaga aqui a nossa máquina. E foi. Bom, tá feito, olha aí. Rodrigo, mas porra, parece que ficou mais feia, Rodrigo, porque ela agora tá com mais furo. Na verdade, parece que está, pessoal, mas não. Ela agora tá estanhada, muito mais fácil de soldar, na verdade, e tá protegida, ok? E aqui é o nosso lado oposto, que é o nosso circuito de estrobo de LED. Bom, pessoal, é isso. O vídeo era assim. Queria mostrar para vocês como fazer pasta de solda, o ferro de solda, o nosso estanho e fechou. Se você gostou desse vídeo, deixa teu like, curte, like, curte, brincadeira. Deixa teu like, compartilha esse vídeo e se inscreve no canal. O sininho aí é para receber as próximas notificações automaticamente. Pessoal, até eu gostei do resultado, tá? Parece que é feio, mas não é não. É muito mais, como eu vou dizer pra vocês, muito mais resistente. Então é isso aí. Fica com Deus. Um abraço. Tchau.
Audio Jungle. Audio Jungle.